Thank you.
Olha, uma cortina foi. Meu Deus. Meu pressentimento era isso. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sentado próximo à janela do vagão, eu já vi o trem em movimento, rumo ao novo objetivo de minha vida, em minha cidade. Começar meu primeiro filme com a câmera que comprei, fazendo dela um objetivo mágico, o qual, com a ajuda de Deus, eu criaria muitos personagens. Eu senti em mim um maravilhoso delírio fazendo cinema, vivendo uma nova vida, vivendo duas vezes. Vou te fazer uma breve visita, Edna. Trouxe uma vela para acender em sua memória.
você conhece? Sim. Ela disse pra você não se preocupar com essas coisas materiais. Era só um corpo. Isso não fez mal pra ela. O que mais importa é a sua alma, que está mais viva do que nunca. Era só isso mesmo. Tchau. Você é um anjo, não é? Sequer agradeci a eles. Todos desapareceram na bruma do tempo. Zé,
Eu tô muito, mas muito feliz. Todos da minha escola gostam de você e dos seus filmes. Muito obrigado, Zé. Zé, todas as minhas amigas da escola me admiram em seu filme. E isso me faz muito feliz. Obrigada. Ensaí no espelho várias vezes, Zé. Minha mãe tá feliz comigo por estar trabalhando em seu filme. Um dia, você é ator de verdade. Muito obrigada, Zé. Zé, a gente tem que ir. O trem tá chegando. Espera um pouco. O que é? Meu projetor, minha câmera, meus filmes. Você não precisa mais disso. Tá todo mundo te esperando lá. Todo mundo? Sim. Vamos! Sabe, Ellen, eu sempre te amei. E esperei por você. Eu sei, Zé. Eu também sempre te amei.